Boa tarde. a minha encara bem de uma voz dos jovens, para bem pensar com uma voz nenhuma é jovem, a voz é um homem já quase na idade já para para ser idosos, para ver a voz seca é jovem, não. A voz você... a minha encara de uma voz dos jovens, que não vou poder ficar descansar, bom me se ser jovem, bom a ter noção de responsabilidade, de que é que botar para pia na redes sociais. Porque um jovem, próprio que jovem, na qualquer país do mundo, qualquer parte do mundo, um jovem na trabalha, para esse país, ou ainda fazer qualquer gesto para bem-estar, seguir o próprio país, ninguém quer obrigá E ele e quer seguir que se papel, e papel de Estado. Mas se ele acha por bem de como, ele devia fazer um curso aqui, que bem para si, próprio país, que ele também próprio vai beneficiar. Não pensa como aquele que tem problema mas não todo dia dinências de encana falar boa jovem, não falo as palavras jovem encana sair n'emboco porque a boa é cada jovem. o ah, uh, todo dia homens dinências na televisão, ele tá fazendo gesto, é apoia partidos, é apoia amigos, apoia... Que, que é see, apoia quem quem me se apoia. hora que vinche a hora, cada quinta que ela fala a mim, eu tanta sim fazendo vinha aqui, vinha aqui outro para apoia. mas ninguém camando o agim, bápido cal onde de coisa lá de, de, de kal undi kandidatus kuku pidiu bu apoiu ku falao kuma taa falanu u misti pao dan xis pa no fasi tal kusa abo ku aca purbendi kuma pa isi di nos tudi kusa ku no junta abo ku axa purbendi kuma abo bu dibi di apoia suma homi ku bu sedu bu fasi parti di ki naçoo tambem pa bu da bu kontribuisão Agora, o que binda para a ou qualquer outro pessoa, ou alguém falou mal, ou alguém falou bem, Bulanta, a mim faz assim, a mim faz que assim, assim, outro. Pensa como nós tudo, cara, quem faz assim? Porque um país que não olha como. A, e um país cansado, salário que a tem para tudo, a gente, gente está ajudando o outro sempre. Então, aquilo também, cada um de nós está contribuindo para que Estado? Porque é o que Estado não cumpre esse papel. A qualquer cidadão vou oferecer alguém ou vou fazer qualquer gesto para vou para vou irmãos para vou companheiros, vou ter estado também a apoiar, daí a nós tu não vim para alguém para mim bater conta, é tudo que não que não vou fazer não vou fazer ninguém capaz de fazer la força, a nós coash por bem de como nós livre fazer para ajudar outro, então pena para não pode estar isto, não fala mesmo com isto direitos que não não já há homens a falar só a mim bender a minha que é para mim poder fazer sem fazer ninguém cobre cá boss Ninguém cobre o cabos, não fala bossa. Ninguém cobre o cabos. E também de, de, de tocar partidos políticos, palmo. Tudo o que é fazer político, barra estrada ali e sai tocar para palmo. tava tá na tá trabalha, tava tá não não precisa mais que sempre em fala falabos. Sempre em fala falabos, está já cansado de falar bossa. Não, cala cansa a falar bossa. A nós, é que está fazendo, se que a favor que está fazendo. Essa é a obrigação. Qualquer político. Que acha que as coisas que fazem bem? Ou é se a nossa sociedade civil não acha que contribui para o nosso país? Para não contribuir sim, problemas. Para não contribuir sim. Uh... Desculpa lá. Para não contribuir sim, tem peso ou de batata. Pensa como é? Não fácil para vir como um dia alguém tem que pagar alguém. Pouco fácil de briga e vontade ninguém capitou Então, ora, o que é isso? Não faz isso? bem, porque aqui política? Política é essa. A boa boa é que a uma... Uh, a minha acha na minha casa de como alguém cá na tarde alguém cá tá limpa com o so. direito então a minha que que não dir é que é que não acha como limpa a mim não limpar melhor então a bem ah não limpa melhor porque que outro cá melhor não limpa só

Estava na Suma Ministros, Suma Diretores, Suma manga de coisas. Estava que tem por PJC. A hoje um dia é, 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 é mandei. Você está nem governos, mas você está falando PJC. Pensa com a PJC e uma instituição só. Pessoas que estão lá que estão assim, mal. Agora, se que pessoas movimentam, saem é só de um lugar para outro lugar. Então, você ainda não está limpo. A cultura pecadura ainda saiu, ainda tocou o pão, toquei na aproveitar, com o batinho que nunca. Porque só pelo fato de como um alguém pôde falar de Yara, porque está na, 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 na um tal partido ou na qualquer outro, está na sua chefe na média, a boca pôde para ver como o Yara ou Kayara, a o tem que bim para bim batacoba ser um normal, mal para bim como quem está defendendo na cova. Outro que está defendido na cova. Esse tem que parece a você, homem, a mim que não fala a de jovem, porque a você que jovem. A mim que se bica aqui mentalidade de jovem, um jovem ciente, um jovem preparado, nunca cana bim para bim cova quem nunca acaba mal. Porque se eu boto a falar para a gente cova a gente mal. Sim, senhora, a mim está contra a cova mal. Mas nunca também, porque tem ofensas bangarbias que não está fazendo indiretamente. não tem tá que não ofender alguém fino assim, não está dando conta, não está dando conta, mas não não tem que respeitar não cabeça porque a nós é homens, a nós é jovem, é jovens, mas quando não tá falando, cada dia não há é belos, só entendo quando não... se está falando é meus jovens, entendo é já sei corrente é está anos. mesmo aqueles que têm 35 e anos já é para diante, que é jovem. mas não há é um alguém vivido se dona tela e passou esse tempo insultando tudo e todos, mas eles é que tá com mal, a mim contra aqueles que estão tá com Aqueles a que lá Alors, ça manière mon manière insta contre il ne continue insta contre quoi va Ma anyos tambe ben tabil ni na réseau social tabil sin tali vas-y direct au fin dit tabil jin nunca et au fin dit jin sempre bon tenir bon relationnement. Sauf pas bien que ma si jin des qui tapoye au qui tapoye. Alors, occupe pas bien et bien tu m'as dit logo bon tambe on a pas quoi bon quelqu'un nunca quoi bon. o parece? Na verdade, se não me é disse para não ter a não, não tem que ter esse tipo de mentalidade, não tem que parar de ter esse tipo de comportamento, que não está tendo esse manga de viagem, que não está bem, só uma minjeira, só uma mãe, para bem aconselhar a você. Eu tenho que ficar aqui. E a gente diz que não adianta a nós, nenhum favor é que não faça Nenhum favor é que não faça isso. Essa é, é a obrigação, isso é dever e a obrigação, que é que com faça Porque se eu falar com eles, é podi, e me é podi. Então não deixe eles entrarem e que não pegam essa trama, não está fazendo vídeo, não está com a gente. De falar como o tempo de Chico Barba, arroz que tem em São Mírio agora, há tempo de João Pinto e tem arroz de ouro e tudo mais. Não! Vou deixar João Pinto e falo, pode, pode. Não deixe ele fazer, que não toca palma, porque sei sabe não dá para não tocar pão. Tempo vai assim, senhor, mas que não toca palma, não opera, porque falta ainda manga de coisas. E depois não tem que se saber avaliar. Custas positivas que fazer de aquele, que coisas negativas. Não tem que ser de avaliar. O que é que passa na Bissau? Não, não como. Respeito de ser humano. Direitos humanos que é na Bissau. Não há aquilo. De o homem está espancado, o homem está raptado, o homem está fazendo mangas de tipos de violência, que não há a polícia até nenhum dia mas não se é tal papel como a não nos de estrada, não se é tal papel como a não na não na não na no re... residências de antigos combatentes não na fazer que assim senhor que é esse papel, que é seja dever e a obrigação, a não, não, não tem nada para pegar peta pegasse porque eles não porque eles não pensa como aqui quem na fazia e tio a não não tem que recuar, não deixe eles a trabalhar, tem hora que é a trabalhar é e acabar trabalhar e não faltar duas anos na final notável ia Com tanto mal daric o farsiru já os que não já um bom daric só quando tenta farsiru kunica e que farsiru na própria logo tem certos gente que não aplaudi botem um paciência E depois a mim só aplaudi gostale e que aquela, a cada dia porque não gênero de nós não estuda a mim pertence se está se cumprido está dito não contente que me este mudança tem que tem para quem que fala com meu puri

Vou falar, vou falar com uma boca, vou falar vou a cabeça com a voz, jovem. Que que ser o papel. Ora, que tem um não sai. É massa, não juda Não, irmão, não sai de políticos, a mim conta bom, Não desses, Porque esses sim é divino, não em favor. Esses não nada deles, eles que tem dar alguma coisa, se não precisa. Não para para eles fazem, porque na que é que que então, para aquilo, acabou pensando como é que é na fazenda em Itiú. E não falta mais. gente que está recebendo, ou a gente está recebendo que o salário que a gente vive, aquilo é que nós devemos reivindicar mais, para ir mais, para aumentar os salários, para a escola ter, para tudo que está funcionando nas normas mas agora o ou alguém linda fazer poetas ou alguém linda fazer a minha casa menos presa que é que na fazer tudo que é que fazer para mim seja bem-vinda porque teria não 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 me espona tera desenvolvi mas que é que dão que é que dão revoltas ali para ver como é um jogo direto a mim cante tempo com ninguém de contar para aí contar me tirar mim bem só coisas que ficam muito mal me fica triste mesmo porque tem coisas na barreira a mim foi a voz para o parabim fazer diretos é tipo diretos porque temer nada de fazer mas passeia vou deixar diretos

De trabalho, balde, o só precisa de muita coisa. Primeiras coisas, coisas mais importantes que não precisa, não precisa de saúde e escola. Olha que não tem aquilo, não está avançando com outras coisas. Mas não, um homem assim, na saída falou com o Viva, bravo, assim probe, faz assim, como faz assim. Não, vou para. Vou para tocar esse espalho, porque a voz que não toca esse espalho, mas eles pensam que o tudo não quer fazer. Mas que não é que nada ainda. Porque se fala como aqueles que estavam na poder há anos, tudo o que é chama É que não faz nada, eles gostam de ter que rasgar mangas para mostrar o que é que eles é podem. Tudo o que quer fazer, é que fazer, que não faz nada, porque nem um quarto ainda é que faz nada. boa para Porque a voz ainda, vou falar a voz jovem, mas assim uma a voz está já quase na idade de idosos Então, para que lá, se de voz que de chá outros, pelo menos para, ter, para alimentar a sua esperança. Vou sinta, porque aqueles que não sofrem, sem que não olhem, que na rua. Professores, gente do hospital, médicos, enfermeiros, pessoal, tudo de saúde, que está saindo na rua e fazendo vigília. Meninos que não estudam, meninos flores ainda, como este ser futuro. A boa, o cara se futuro, porque a boa, o está quase na idade de idosos. O cara acabou futuro de que outros, porque que outros está sofrendo sofre, a sofrer, bo, a boa, toca a palma, contente, o meu, o meu, outros meu, o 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 Thank you.